Bem-vindos ao canal da Fé. Hoje vamos falar sobre um tema muito especial e místico, os anjos. Desde os tempos mais antigos, essas criaturas celestiais fascinam e inspiram a humanidade. Acredita-se que eles são mensageiros de Deus, enviados para proteger, orientar e iluminar os caminhos daqueles que confiam. Então, se você quer saber mais sobre os anjos e sua importância em nossa vida, continue assistindo este vídeo e não se esqueça de se inscrever no canal e ativar todas as notificações. Seus anjos estão com você o tempo todo. Eles estão ao nosso redor, eles nos amam e nos levam a experimentar o paraíso na Terra, eles nos protegem e nos guiam. Estão prontos para nos ajudar a qualquer momento, mas porque temos livre arbítrio, eles são obrigados pela lei divina, e portanto, eles a respeitam e esperam por nós, para pedir ajuda. Felizmente para nós em momentos de perigo, nossos anjos da guarda intervêm, e eles nos protegem do mal, pois têm a tarefa de nos proteger. Os anjos também são abrangentes e onipresentes, multitarefas, e não têm matéria e existem em todos os lugares, são seres espirituais que não estão sujeitos às leis da física como nós, para que possam estar com várias pessoas ao mesmo tempo, a assistência deles não se limita a uma determinada religião, ou a um determinado tipo de pessoa, pois eles estão sempre prontos para ajudar quem pedir. Neste vídeo você descobrirá as 5 maneiras de falar com seus anjos da guarda, e quando assistir até o final, você aprenderá o que precisa fazer para se comunicar com eles, e receber orientações, bênçãos e milagres deles. Existem vários tipos de anjos, e acredita-se que os anjos da guarda sejam aqueles que são designados a uma pessoa específica, desde o dia em que nasceram. E eles vão ficar com essa pessoa até que ele ou ela viaje para a luz. Eles são tão populares porque a maioria das pessoas acredita que estamos sempre acompanhados por nossos anjos da guarda, eles também nos conhecem pelo nome. Outro tipo de anjos são os arcanjos, eles são conhecidos como os superintendentes dos anjos, alguns deles conhecemos por seus nomes como Arcanjo Miguel e Arcanjo Gabriel, que são talvez os mais populares dos arcanjos, eles são mencionados nas páginas da Bíblia, o Alcorão, e outras escrituras sagradas. Por outro lado, também há um anjo para quase tudo, mas ao contrário dos arcanjos, os nomes desses anjos regulares não são conhecidos, e está tudo bem, porque quando pedimos ajuda, não precisamos saber qual anjo invocar. Embora também seja bom saber quais são os poderes especiais de seus anjos, para que você saiba qual anjo invocar quando você tenta entrar em contato com um anjo específico, é melhor que dedique algum tempo para aprender um pouco mais sobre esse anjo, como aprender sobre o que está associado a esse anjo em particular. Portanto, se você precisar de cura ou viajar, por exemplo, pode chamar o Arcanjo Rafael. Para obter ajuda e assistência quando você terminar de chamar o seu anjo, observe os sinais e símbolos e preste muita atenção aos nomes e números, ou qualquer símbolo que apareça repetidamente. Isto pode ser difícil se você não souber o significado dos sinais e símbolos, então você precisará aprender sobre o que estes também significam. Desta forma você será capaz de encontrar respostas para seus problemas e petições. Talvez você tenha experimentado casos em que está convencido de que foi guiado por um anjo. Um desses casos pode ser uma cura milagrosa, ser salvo do perigo, ou tão simples quanto ter um empurrãozinho para ir para casa mais cedo, quando mais tarde você descobriu que foi salvo de horas de trânsito por causa de um acidente na estrada. Os anjos estão ao nosso redor e nos ajudam sempre que precisamos de ajuda. Sempre que você se depara com situações difíceis, lembre-se para sintonizar e ouvir o seu anjo. Agora vamos seguir em frente e aprender as 5 maneiras de se comunicar com seus anjos da guarda. Comunique-se com seu anjo, invoque a presença de seu anjo e fale com eles de maneira pessoal e direta. Fale com eles como você fala com seu amigo próximo, tomando uma xícara de café,
e abra sua alma com seus desejos mais profundos para eles. Deixe-os saber o quanto você os ama e os aprecia, sempre fale com eles e espere que eles respondam, e claro, peça sua ajuda e preste atenção às suas respostas, aos seus pedidos de ajuda. Número 1. Estabeleça um relacionamento próximo com seus anjos. Uma das ótimas maneiras de se comunicar com seus anjos é estabelecer um relacionamento próximo com eles. Você pode tentar sair e dar um passeio com eles. Permita que a atividade mude seu foco para o momento presente junto com seu anjo. Você pode falar enquanto caminha ou pode apenas permitir que sua mente seja receptiva ao que seu anjo tem a lhe dizer. Enquanto caminha, esteja aberto e sensível aos sinais e sincronicidades de sua presença. Como moedas, penas, sons, números ou outros sinais. Número 2. Pratique meditação regularmente, é a maneira mais rápida e agradável de se conectar com seus anjos. Você pode invocar a presença deles através do amor. Você pode começar encontrando um lugar confortável para sentar ou deitar, assim como faria na meditação. Ative seu chakra cardíaco, pensando em alguém que você ame e sinta esse amor profundo dentro de você. Você pode pedir aos seus anjos da guarda que se aproximem e observem esse amor, pois ele se intensifica quando você se sente no amor, calmo e focado. Você é capaz de ver, ouvir, sentir ou saber o que eles querem lhe dizer. Número 3. Peça sinais aos seus anjos. Seus anjos da guarda estão ansiosos para lhe dar sinais. Quando você é novo no aprimoramento de suas habilidades de comunicação angelical, você pode começar simplesmente pedindo pequenos sinais e continuar pedindo. Por eles, os sinais podem ser qualquer coisa, desde perguntar por um amigo em particular que você não vê há muito tempo, pedindo uma mesa vaga em seu restaurante favorito ou até mesmo pedindo a seus anjos da guarda que enviem sinais, como uma pena ou luzes, piscando quando estiverem perto de você. Número 4. Preste atenção a esses sinais quando você pergunta por eles, pois você pode sentir falta deles. Seus anjos da guarda mostrarão a você sinais de sua presença em sua vinda, ajuda de diferentes maneiras. Esses pequenos sinais são a maneira de dizer a você que eles estão presentes e podem ouvi-lo. Quando seu anjo da guarda te dá sinais, mesmo que às vezes pareçam triviais, é como abraços e beijos do céu. É porque eles querem te mostrar seu amor e te dar esperança para te lembrar que você nunca está sozinho, apesar de tudo o que está acontecendo atualmente em sua vida. Número 5. Preste atenção em sua intuição. Nossa intuição é o conhecimento interior que vem da alma. Ela está em nosso sistema de energia, mas funciona como um músculo. Quanto mais é usado, mais forte e mais sensível ele se tornará. Também podem ser seus guias se comunicando com você. A intuição nos conectará aos nossos anjos para convidar a orientação divina para a sua vida. Você precisa perguntar e ficar aberto aos sinais que seus anjos estão lhe enviando. Enquanto você se comunica com seu anjo, você também está ativando e aprimorando sua intuição. Quando você estiver aberto o suficiente, você será capaz de ver e reconhecer os sinais de que seu anjo está enviando, um caminho para ajudar a validar seus palpites intuitivos. Essas 5 maneiras de se comunicar com seus anjos da guarda são eficazes e fáceis de implementar, e você pode esperar que você será capaz de estabelecer um relacionamento duradouro com seu anjo. Mas como todos os relacionamentos levam tempo para se desenvolver e aprofundar, o mesmo vale para seus anjos. Mas você pode ter certeza de que quanto mais você interage e inicia para se conectar e se aproximar de seus anjos, mais você verá bênçãos e milagres em sua vida. Seus anjos querem alcançá-lo e adoram estar com você. Então comece a procurá-los e confiar neles agora. Eles apenas esperam que você seja capaz de receber esta oportunidade angelical para que você vença. Você quer passar a maior parte de sua vida perdendo bênçãos e milagres. Então comece a se comunicar com seus anjos da guarda agora, e construa um belo relacionamento com eles. Você tentou se comunicar com seus anjos da guarda recentemente.
quais são os sinais e símbolos que eles enviaram para você. Compartilhar nos comentários sobre suas experiências com seus anjos da guarda, pois isso ajudará você e outras pessoas em suas jornadas. Gratidão.